Olá, estamos de volta com o Governo Agora. Já estão abertas as inscrições para o segundo desafio de startups Caixa em Microfinanças. A ação tem como objetivo premiar soluções voltadas para a promoção da independência financeira e ascensão social de microempreendedores individuais. As 10 empresas selecionadas receberão entre 10 e 30 mil reais e terão a oportunidade de realizar a experimentação de suas soluções com a caixa. As inscrições devem ser feitas pelo site caixalab.com.br. O Ministério da Saúde publicou hoje orientações para a retomada segura da atividade econômica e do convívio social nas cidades. A intenção é evitar a disseminação do coronavírus neste momento de reabertura das atividades. A portaria traz orientações gerais para balizar a retomada de atividades econômicas em todo o país. O documento foi construído em parceria com os secretários estaduais e municipais de saúde e vale para todos os setores. São orientações gerais visando a prevenção, ao controle e à mitigação da transmissão da Covid-19 e à promoção da saúde física e mental da população brasileira, de forma a contribuir com as ações. Para a retomada segura das atividades e o convívio social seguro. Do começo do ano até agora, o Ministério da Saúde destinou quase 50 bilhões de reais a estados e municípios. Desse total, 9 bilhões e 600 milhões de reais foram especificamente para reforçar o combate ao novo coronavírus. A pasta também já distribuiu 4.435 respiradores mecânicos. O Ministério da Saúde passou a divulgar um boletim mais completo da situação da pandemia do novo coronavírus no país. Na comparação com outros países, o Brasil ocupa a segunda colocação no número total de casos confirmados e também a segunda posição no número absoluto de mortos, atrás apenas dos Estados Unidos. Mas quando se leva em conta o tamanho da população, o Brasil ocupa a 16ª posição no número de mortos. E a tendência, segundo o Ministério da Saúde, é a estabilização dos casos em todo o país. Os últimos dados, de, tanto de, de novos casos como os de, os de óbito, tendem a nos mostrar que to, talvez, talvez estejamos chegando em uma estabilização dos casos. A partir de segunda-feira, a TV Brasil vai mudar de canal em São Paulo. Será o canal 1 da, televisão, da sua televisão aberta. Para assistir, basta entrar no menu da sua TV, clicar em sintonizar para o aparelho mapear automaticamente todos os canais. Mas atenção, você só pode fazer isso a partir do dia 22. Outras notícias nas nossas redes sociais.